Eu fiz parte do grupo porque era presidente do Rural Teams. Também foram Jalbas Manduca, secretário da Agricultura, Anísio Pedreira, secretário de Recursos Hídricos, e Roberto Sayum, que era técnico do Rural Teams. Saímos em uma missão oficial para participar de um dos eventos mais importantes do mundo. Mas não poderia imaginar que a nossa participação na Feira de Tecnologia de Haifa, em Israel, fosse dar início à criação da nossa AgroTeams. A motivação que surgiu do outro lado do mundo ganhou força com o retorno ao Brasil. Já em solo verde e amarelo, o grupo participou da Feira de Tecnologia Agrícola, AgriShow. Essa ideia foi inicialmente discutida lá em Israel. Ela foi efetivamente implantada em abril do ano 2000, a primeira AgroTeams. E ali mesmo falamos com o governador Siqueira Campos, reunimos todo o grupo do Rural Teams e da Secretaria da Agricultura, e hoje a AgroTeams é o sucesso que é e coloca a agricultura do Tocantins entre as mais modernas do país. Na época, o governador do estado era José Wilson Siqueira Campos, que acreditou na ideia que seus técnicos trouxeram do outro lado do mundo. Eu acreditava muito na resposta que a agricultura e a pecuária, a economia agropastoril do estado daria a essas iniciativas do meu governo, que o homem da agropecuária brasileira desejava encontrar. Realmente a AgroTeams foi uma belíssima iniciativa, uma belíssima resposta à agricultura do Brasil, e ela é vitoriosa, não somente em termos de Amazônia, de Centro-Oeste e de outras regiões. A primeira edição da AgroTeams aconteceu em 2001, numa área localizada a 45 quilômetros de Palmas, no município de Porto Nacional. No ano seguinte, foi determinada uma área de mais de 400 hectares, já na capital, para a realização da segunda edição da feira. Na realização da segunda feira, conversando com o governador Siqueira Campos, nós chegamos à conclusão que uma feira estadual deveria ser realizada em Palmas. E aí ele autorizou que a gente fosse em busca de uma área para realização permanente. Essa área é uma área, inclusive, que foi utilizada e é utilizada para pesquisa e vários outros projetos, inclusive abrigando instituições que podem e contribuem com o desenvolvimento rural do estado de Tocantins. Pessoas passaram a acreditar na feira de tecnologia de Tocantins, de Palmas, e hoje é essa grande feira que nós temos aqui. O grande feito, então, que eu acredito, foi organizar um grupo de pessoas que estão até hoje trabalhando. Esse grupo tem um cadastro muito grande de produtores, de fornecedores, né, de expositores, que eu acho que é um grande legado esse banco de dados que nós deixamos aqui para que todos os outros secretários pudessem estar fazendo e dando continuidade a esse trabalho. Essa feira é uma dinâmica muito grande e ela fez a diferença no estado do Tocantins. Inclusive, ela é a quinta maior feira do Brasil hoje e a primeira da região norte. Governo do Estado do Tocantins.